fazer essa saia, eu vou utilizar a largura do meu quadril como referência para a largura total da minha peça. Então, você vai pegar total dividido por 4. Só que eu não quero que essa saia fique com o formato do meu quadril. Eu quero que ela fique um pouquinho mais larga. Sendo assim, eu preciso colocar folga de vestibilidade. Eu vou colocar 2 centímetros, tá? Se eu achar necessário, na hora da prova, eu entro mais um pouquinho na costura depois. Lembrando que eu vou utilizar uma malha, tá? Que eu tenho uma malha 30.1, é aquela malha de fazer camiseta básica. Então, é uma malha que tem pouca elasticidade, tem um bom caimento. E assim, eu não vou colocar folga de costura, eu só vou colocar a folga de vestibilidade. Lembrando que a gente tá fazendo um molde na quarta parte, então eu coloquei 2 centímetros na quarta parte. Esses 2 vai replicar para a outra metade da frente e para as 2 metades das costas. Então, no final, essa folga que você colocou vai ser multiplicada por 4. Então, não exagera muito, tá? Depois de marcar aí essa medida, eu vou descer e vou colocar o comprimento total da minha peça. Aqui, você não vai precisar se preocupar com bainha, porque a gente não vai fazer uma bainha tradicional. A gente vai fazer um acabamento de revel nessa parte de baixo. Aqui na lateral, eu vou subir 7 centímetros para arredondar essa barra. Então, eu vou deixar reto aqui e vou subir aqui. Se eu achar necessário, eu subo um pouquinho mais, eu abro um pouquinho mais isso daqui depois. Eu vou colocar um cos de elástico, um acabamento de elástico aqui. Então, eu não vou entrar a cintura, não vou fazer nada disso. Eu vou pegar essa própria pala que parte de cima e vou virar com o elástico. Pegar o meu elástico que eu vou utilizar. Aqui eu tenho um elástico grossinho, medindo 5 centímetros. Então, isso daqui vai ser o que eu vou descontar, porque eu vou virar. Então, eu tenho que saber que esse comprimento total que eu coloquei, ele vai diminuir em 5 centímetros. Então, quando você for colocar o total da sua peça, já acrescenta a largura do seu elástico, porque tem menores, né? Tem de 3 centímetros. Então, você acrescenta o valor do elástico, porque ele vai ser eliminado daqui da cintura depois. Eu vou subir um pouquinho mais aqui. Vou entrar um pouquinho mais aqui, olha. Eu quero que essa abertura ela fique um pouco mais em cima. No total aqui, 15 centímetros que eu subi. Para as costas, eu vou pegar o corte aqui, quadrado. Então, esse aqui é o meu molde. Sendo que eu vou fazer aqui, primeiro vou cortar as costas, depois eu corto aqui e faço a frente. Então, tem o centro, costas. Muito fácil, né, gente? Centro, frente. Eu abro o tecido. Aqui eu vou botar o elástico. Fio reto, e eu vou cortar essa peça 2 vezes na dobra do tecido. Lembrando que as costas vai ser assim, a frente vai ser assim. Eu escolhi assim, você pode fazer frente e costas quadradinho ou frente e costas arredondado. O fato é que o acabamento da frente, eu vou fazer um acabamento de revel. Então, eu vou sair 5 centímetros e vou marcar aqui, ó, 5. 5, vou contornar isso aqui. Dobra do tecido, fio reto. Vou cortar essa parte aqui só uma vez na dobra. Vai ser o acabamento da parte da frente. E atrás eu faço uma bainha normal. É um modelo esportivo, muito simples de fazer, mas que veste muito bem. Vou pegar aqui um outro papelzinho e vou carretilhar essa parte do acabamento. Então, agora eu vou pegar aqui a malha. Aqui é uma malha que a gente compra tubular. Ela não tem separação, né, de lateral. Só depois que corta. Então, é só dobrar direito com direito e cortar a peça segundo as indicações da modelagem. Então, 2 vezes na dobra. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é passar um chuliado na barra da peça das costas. Se você tem galoneira, você pode virar e fazer direto na galoneira. Vou pegar essa parte aqui do acabamento da barra da saia da frente e
E vou chulear essa parte aqui de cima. Essas bordinhas aqui também, ó. Já passei aqui, vou passar agora nessa curva de cima. Vou marcar bem o meio. Vou pegar aqui a saia. Marquei o meio aqui também da parte de baixo, que tem a parte mais arredondada. Vou colocar direito com direito daqui do acabamento, casando aqui os piques, né? E aí eu vou passar uma costura aqui para prender e depois revirar isso aqui para a parte interna da saia. Eu vou costurar aqui no overlock, tá? No meu caso aqui na ultralock. Então é só contornar tudo isso daqui sem esticar. E a regulagem que eu tô usando nela aqui é o seguinte, tô usando a linha do cone verde, vem pra linha da agulha esquerda, que dá um ponto mais largo, e tá no 4. Fio de elanca 100% poliamida tá aqui atrás, que ele tem elasticidade, o disco tá no 6, e no último disco é uma linha normal e tá no regulador 5. Então eu tô tendo aqui um ponto bem bonito. Claro que dependendo da espessura da sua malha, se tiver mais elasticidade, você vai ter que mexer um pouco nisso aí. Eu vou pegar esse acabamento, vou jogar todo pro avesso. Ele vai ficar aqui pra dentro, fazendo como se fosse a bainha, mas na verdade é o revel. Eu vou vir aqui na minha máquina reta. Se você quiser, pode bater essa costura ferro. Inclusive, você pode entretelar essa peça, tá? Esse revel aqui, pode colocar uma entretela de malha, uma termocolante bem fininha. E aí, eu vou passar um pês-ponto aqui, bem na parte de dentro. Então, eu vou abrir, vou passar um pês-ponto reto aqui. E depois, eu vou rebater essa costura toda aqui em cima. Antes da gente fazer a união das duas partes. E na peça das costas, vou aproveitar que eu tô na máquina reta, eu vou virar pra dentro e vou fazer uma bainha normal. Aqui eu posso passar na reta, mesmo sendo malha, porque essa parte não vai esticar, então não tem perigo do ponto arrebentar. Então, como eu falei, eu vou abrir aqui o meu acabamento, vou puxar aqui a folguinha de costura pro lado da tirinha e vou passar um pespontinho aqui, só pra não ficar assim, aparecendo pra fora, sabe? Senão a malha fica querendo sair. Então, vou botar um ponto mais larguinho aqui. Depois que eu fiz esse pês-ponto aqui, na parte de dentro da peça, eu vou começar costurando por essa bordinha solta aqui de cima. Então, primeiro eu costuro aqui e depois eu faço a volta. Fixei aqui o meu acabamento no avesso e aqui eu tenho o pês-ponto no lado direito da peça. Agora eu venho para a bainha da parte de trás, que é bem simples, uma bainha reta, pode virar duas vezes se você quiser. A parte de trás ela vai ficar mesmo diferente da parte da frente. Então agora que a bainha da parte de trás está feita e o acabamento da frente também, eu vou colocar as peças direito com direito para a gente fechar as laterais e ir pro acabamento do cos para finalizar. Então eu coloco aqui, ó, direito com direito e vou fechar só até aqui. E vou fechar só até aqui, onde inicia o acabamento da barra da frente. Então eu venho daqui de cima, passo um chulhado até aqui. Aí aqui na parte de cima agora, a gente vai fazer o acabamento do cós. Já tenho marcado as duas laterais pela costura. Tá marcado já aqui o meu centro da frente. Vou marcar o centro das costas aqui em cima também. E o elástico eu vou medir na minha cintura, porque eu não quero nada me apertando. Então eu vou pegar aqui, vou botar na circunferência da minha cintura. Vou dar uma puxadinha para dar uma tensão e vou usar essa medida. Pronto, já medi aqui. Corto. Vou medir, marcando aqui, vou marcar o meio. E marco o meio de novo.
Isso aqui a gente vai casar com as marcações da saia. Então, é muito simples, é um elástico fixo. Pronto. Agora eu vou vir aqui, então, posicionar aqui as minhas marcações. Aí eu vou costurar esse elástico no avesso da peça. Vai ficar pra dentro. Prendi aqui, deixo a agulha baixa. Vou casar as duas marcações e vou esticar o elástico. Agora a gente vai para a reta, rebater esse elástico aqui para dentro para poder dar o acabamento final. Antes disso, eu quero fazer aqui um cadacinho. Cortei aqui uma tira de 80 centímetros. Vou dobrar. Aqui tem uns 3 centímetros de largura. Vou fazer um rolo T, bem fininho. Aí você pode pegar uma chave de fenda ou então um utensílio como esse aqui, por exemplo, só para revirar esse rolo T, a gente fazer um cadacinho de amarração na frente. Vou colocar também uma ponteira. Então agora eu vou vir aqui e vou virar o elástico para dentro para poder pespontar. Aqui não tem segredo. Virei aqui certinho na dobra do elástico e vou costurar aqui embaixo, onde eu prendi. É, eu só vou acertando para não costurar com tecido com a malha enrugada, né? Então eu estico dos dois lados e costuro. Aqui é um lado da frente e bem no meio, vou juntar a costura de lateral com lateral e bem aqui no centro eu vou costurar o meu cadarcinho, que é só decorativo, ele não tem função de regulagem, então bem aqui no meio eu posiciono aqui no centro e faço um vai e vem. E a nossa saia tá pronta.